Eduardo. O Eduardo é proprietário e hoje nós estamos com ele devolvendo uma casa que ficou alugada durante 2 anos. É o nosso segundo negócio juntos e, além de cliente, ele é um grande amigo. Tudo bom, Eduardo? Tudo bom. Bom, queria saber de você um pouquinho como foi o trabalho com a Adriana, como é que foi o desenvolvimento durante o tempo da alocação na casa que a gente está hoje. Eu tenho que confessar que correu tudo como eu estava esperando. Tudo correu bem, porque a Adriana, de facto, quer, quando se trata de vender, quer quando se trata de alugar, toma muitos cuidados de encontrar a pessoa certa e que se adapte àquilo que o cliente, neste caso o proprietário, quer atingir como objetivo. E isso foi o que você fez. E, portanto, tivemos nota 100 neste processo. Espero que o próximo seja igualmente de nota 100. Não tenho dúvida que vai ser. Que bom. Então a gente espera que o próximo também seja assim maravilhoso. Eu acho que sim. Agora eu queria só saber de você. Quais são as 3 características que você definiria como importantes para o nosso negócio? Não como amigos que somos, mas sim como na parceria comercial. Quem quer vender um lugar tem que exigir várias coisas. A primeira é que o corretor seja sério. Sério no seu posicionamento perante nós próprios e perante o cliente que vai comprar ou vai alugar. É o caso da Adriana. Não traz pessoas que não estejam adequadas ao perfil que eu defini como objetivo para o meu negócio. E então a seriedade no processo é a característica número 1 que eu acho que a Adriana tem. Que bom. A segunda é ser bem pormenorizada na forma como verifica tudo. Quer para vender, quer para alugar, vê tudo de A a Z e não falha nada. Faz um trabalho completo e nós ficamos descansados. Esse é o segundo. É pormenor. O terceiro é prazo. Você cumpre. E é muito raro encontrar nesta profissão pessoas que cumprem e que dizem assim: ok, eu vou arrumar para você um comprador em X tempo, ou eu vou arrumar para você um aluguel em X tempo. E aconteceu. Então eu espero que agora volte a acontecer e, olha, você que me está ouvindo, pode usar que eu assino por baixo. Que bom! Bom saber que, além de amigo, recomendo o trabalho. Fica a dica para você: o corretor tem que ser sério, profissional, trabalhar de muito direito e cumprir os prazos. Obrigada, obrigada, Eduardo. Obrigada, boa sorte. Eu espero daqui a um ano estar aqui outra vez. Outra vez?